Galera, miau, vou fazer uma atividade com a Michelle. Miau, vamos lá. Devagarinho para ela não ouvir. Devagarinho. Vamos lá, estamos quase chegando. Galera, vai ser um susto tanto. Vocês vão ver. Gavião, galera, gavião. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dá um like para mais uma série de animais falantes. É isso, galera. Aê!